Bem-vindo ao Readme. É uma maneira totalmente nova de ler para crianças. Bumbo, o bebê elefantinho. Era uma vez um pequeno elefante. Seu nome era Bumbo. Algumas noites, o elefante olhava para o céu estrelado e imaginava como seria ser um astronauta. Ele imaginava que viajaria por toda a galáxia em seu foguete espacial e descobriria novos planetas. Seria definitivamente mais divertido do que viver na Terra. No entanto, Bumbo sabia muito bem que, apesar de ser pequeno, ele era muito pesado para voar até as estrelas. Além disso, ele não tinha um foguete. Então ele suspirava tristemente enquanto olhava para as estrelas cintilantes. Mas esta noite um milagre aconteceu. Logo depois que toda a sua família de elefantes estava dormindo, Bumbo bocejou pela última vez e também adormeceu. E logo ele estava sonhando algo muito incomum. Seu sonho era o mesmo que ele sempre sonhava acordado: ser um astronauta e embarcar em uma incrível aventura pelo espaço. E nós vamos embarcar com ele. Feche os olhos e nossos pensamentos nos levarão junto com Bumbo em uma jornada por toda a galáxia. Olha, o foguete está pronto para decolar. Vamos entrar e voar lentamente em direção às estrelas. Podemos ver pela pequena janela o quão longe a Terra está ficando. Estamos voando através de nuvens que passam rapidamente devido à nossa velocidade. Em pouco tempo, nos encontramos no escuro espaço sideral, junto com Bumbo. Nosso planeta está lá atrás de nós. Olha, a Terra parece toda azul à distância. Isso é graças aos mares e oceanos. Nuvens brancas e fofas também a cobrem em alguns lugares. Ei, olha! Há um cometa passando por ali. Ele passou por nós. Nem tivemos tempo de acenar para ele. Agora estamos nos aproximando de um planeta de cor ferrugem. Deve ser Marte, com certeza. Vamos passar rapidamente, pois ainda temos um longo caminho a percorrer. O planeta vermelho lentamente desaparece de nossa vista. Ainda estamos voando. Ai, não! Bumbo parece um pouco cansado. Você terá que ser o piloto no lugar dele por um tempo. Pela janela, você pode ver outros planetas interessantes. Consegue ver suas luas, talvez alguns habitantes desconhecidos do nosso sistema solar? Olhe, à direita! Há um planeta gigante lá. É todo cor-de-rosa e gira lentamente. Ele é com certeza Júpiter. Será que alguém mora no planeta cor-de-rosa gigante? Bom, vamos continuar vagando pelo espaço.
há outro planeta interessante que precisamos ver. Ele aparecerá em breve. Chama-se Saturno e tem grandes anéis ao seu redor. Ele cria poeira espacial. Ao lado da poeira, há também pedras e pedaços de gelo que brilham lindamente. Você pode vê-los girar lentamente ao redor de seu planeta, como se estivessem dançando. Agora, diminua a velocidade. Está na hora de desacelerar. Olhe para a grande estrela que apareceu na nossa frente. À medida que nos aproximamos, ela gradualmente fica maior. É uma cor muito bonita e brilhante, e podemos sentir o quão quente é mesmo daqui. Este é o nosso Sol. O calor agradável aquece todo o seu corpo. É tão reconfortante que todos certamente dormem profundamente em sua luz amarela calmante. Nosso pequeno Bumbo também adormeceu e está roncando feliz. Isso deve ser por causa daquelas pedras mágicas dançantes, ou até mesmo pelo agradável calor ensolarado que você ainda sente por todo o seu corpo. Você está bocejando também. Nossa aventura está chegando ao fim, mas podemos repeti-la sempre que quisermos. Podemos descobrir outros cantos de nosso universo, mas, agora, uma cama quentinha está esperando por você. Com o que será que você vai sonhar? Talvez com belas pedras reluzentes. Ou sua imaginação tomará um rumo diferente. Com certeza será algo interessante. Você poderá contar a todos sobre isso de manhã. Mas agora é hora de descansar o corpo após um longo dia. Se ainda houver muitos pensamentos, sopre-os para longe. Talvez o sopre para o espaço sideral. Amanhã é um novo dia, cheio de aventuras e descobertas emocionantes. Deseje boa noite e sonhos doces a Bumbo, e ele também lhe desejará boa noite e bons sonhos.